Fala galera, bom dia a todos aí. Estamos aqui hoje, galera, para falar sobre o barulho no motor turbo da Fiat Toro, Jeep Renegade, Compass, motor 1.3 turbo, correto? Vou dar na partida e mostrar para vocês que é uma característica desse motor. Estamos aqui freio e vamos dar na partida logo agora, quer ver? Eu vou pedir para um parceiro ali. Parceiro, dá na partida aí para nós. Vocês estão ouvindo? É característica do motor, veja bem. Dá uma acelerada de leve, vai. Mais um. Mais um. Acho que vocês estão vendo movimentar aqui o Westgate da turbina, o acionador elétrico da turbina. De novo. Uma aceleradinha de leve, vai. Tá vendo aí, galera? Então você tá aí com a Fiat Toro, Jeep, Compass, Renegade, motor turbo com esse Tec-Tec, não preocupa, é uma característica desse motor, beleza? Se lembrar de algum detalhe eu deixei na descrição aí, galera. Um abraço a todos aí, valeu!